O tema do programa de hoje é a educação de jovens e adultos. Regulamentada pela Lei de Diretrizes e Bases do Ministério da Educação, esta modalidade, conhecida como EJA, atende pessoas com mais de 15 anos que, por algum motivo, não conseguiram completar o ensino fundamental, o ensino médio, na idade regulamentar. De acordo com o Censo da Educação, Censo Escolar da Educação Básica, há quase 4 milhões de estudantes matriculados na educação de jovens e adultos maior número, cerca de 1,6 milhão cursa os anos finais do ensino fundamental. E por que esses alunos estão matriculados nesta modalidade de ensino? Porque eles não conseguiram concluir os estudos na idade regular. E porque o número de matrículas na EJA vem caindo. No programa de hoje vamos mergulhar no universo da educação de jovens e adultos para tentar compreender os principais desafios. Desta modalidade de ensino. O Roda de Conversa é um programa que debate temas do cotidiano escolar sob a perspectiva pedagógica. É uma iniciativa da Secretaria de Estado de Educação de Minas Gerais, idealizada pela Magistra, a Escola de Formação e Desenvolvimento Profissional de Educadores de Minas Gerais, em parceria com a Assessoria de Comunicação Social. E para discutir o assunto de hoje, a educação de jovens e adultos, eu recebo aqui nos estúdios Leôncio Soares, pós-doutor em Educação de Jovens e Adultos. Ele é professor da Faculdade de Educação da Universidade Federal de Minas Gerais, com pesquisas e publicações na área de educação de jovens e adultos. Recebo também Maria Clara de Piero, professora da Universidade de São Paulo e especialista em políticas públicas de educação de jovens e adultos. E recebo Jane Paiva, professora da Faculdade de Educação da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, pesquisadora na área de educação de jovens e adultos. Todos vocês três, professores, muito bem-vindos ao nosso roda de conversa. Obrigado. Então, vamos começar com essa pergunta que a gente iniciou o programa. O que, que acontece com esses nossos jovens e adultos, né, que por algum motivo não não conseguem concluir uh, o curso do ensino fundamental, o ensino médio na idade regular? Por que que acontece isso e tentando pensar um pouco, daí a gente encontrar, inclusive, a importância das jovens e adultos. Vamos começar o nosso roda, professora Maria Clara, professora Jane, professor Leôncio, fiquem à vontade. Bom, posso começar. Eu acho que a gente tem pelo menos dois grupos, né? Ah, tem, é uma diversidade enorme. De... É difícil, inclusive, a gente pensar num, num causa num, assim, num Brasil é, tão grande tem, como... É, não tem um público único, mas nós temos dois grupos que foram... Precocemente excluídos dos seus direitos educativos. Você tem um grupo de pessoas, em geral pessoas mais idosas, com uma idade mais avançada, que viveram numa época em que o acesso à educação era mais difícil, principalmente nas zonas rurais. Então, nesse grupo, nós vamos ter os analfabetos, as pessoas com muito baixa escolaridade. E há um segundo grupo, ah, muito numeroso e bastante heterogêneo de pessoas que abandonaram precocemente os seus estudos por fatores extraescolares, sociais, que têm a ver com pobreza, necessidade de ingresso precoce no mercado de trabalho, mas também por fatores escolares em função do fracasso, né, de não terem, terem tido uma trajetória escolar. Interrompida, mal sucedida, com sucessivas reprovações que acabam des, desestimulando e levando ao abandono escolar precoce. Eu acho que eu podia complementar um aspecto, Marcílio, que me parece relevante. Né? Na história da educação brasileira, o direito à educação para todos. Ele é muito recente, é né? da Constituição de 88. Então, esse conjunto populacional com mais idade também vem de uma interdição ao direito, à escola, à educação. Né, que a sociedade manteve durante muito tempo. Quer dizer, nós temos na Constituição de 34 esse direito assegurado, depois nós vamos garantir o direito do voto do analfabeto pela Emenda Constitucional de 69, e só em 88 esse direito volta. Né? Então, do ponto de vista histórico, a gente tem uma boa explicação para entender esse conjunto tão forte, porque é um direito social tardiamente conquistado pela cidadania brasileira. Mas, do ponto de vista também contemporâneo, esse aspecto que a Maria Clara destaca do intraescolar tem sido muito importante para nós entendermos a presença de tantos jovens. Voltar nesse né? intraescolar. Professor Leôncio. Sim, que... eu vou acrescentar ainda mais um dado. <laughs> Na medida que esse universo é bastante heterogêneo, né, então faz parte também desse universo. A questão enfrentada pelo machismo com relação às mulheres. Né? Uhum. Quando, na educação de jovens e adultos, a gente pergunta para esses sujeitos por que pararam de estudar? Então, além desses elementos citados aqui, a questão do trabalho ele é muito forte, mas é, no caso das mulheres em especial, aquela marca de que quando eu era mais nova, meu pai me impedia, porque falava eu vou lá aprender a escrever carta, isso é, ainda é atual. Quando se casa, às vezes pensando que se livrou, às vezes tem um marido que também impede. Que essa iniciativa aconteça. Então, aumentando as explicações um pouco do porquê esse grupo não chegou é. a estudar, quanto mais novo e agora volta a estudar. E um dado importante em relação a essa questão é que nós só vamos encontrar nas faixas mais de maior idade, é que nós vamos encontrar as mulheres com as, como as menos escolarizadas. Hoje né, o gênero feminino Hoje, no exatamente. Brasil conquistou né, uma ampliação de acesso em todos os níveis de ensino, só perdemos para as idades mais avançadas que ainda vamos encontrar encontrar as mulheres como as mais, as menos escolarizadas e menos alfabetizadas, né? Vocês tocaram, né? Falando, inclusive, porque nós temos, né? Esse dado de 4 milhões, arredondado, obviamente, uhum. mas é o dado do censo de 2012, né? Uhum. Uhum. Mas o número de analfabetos e de semi-analfabetos é absolutamente superior. superior. Então, quer dizer, é. nós estamos muito... Longe. Se a educação de jovens e adultos uhum. é também uma alternativa, nós estamos muito longe. O que está acontecendo? E nós estamos caindo, né? A gente vem, eu estava observando os gráficos, a gente vem com uma trajetória de queda, de queda, exatamente. Uhum. O que está que acontecendo? Onde que nós, não, não uhum. vou dizer que estamos falhando, mas o que que, como é que a gente... Olha, a, as pesquisas, a gente está fazendo pesquisa agora para tentar compreender um fenômeno relativamente recente, a queda das matrículas uh, generalizada em todas as redes, em todas as etapas, ela é posterior a 2006. Mas, uh, uhum. primeiro, uh, a educação de jovens e adultos escolar, ela nunca atendeu todo o universo possível. Uhum. Nós temos hoje cerca de 67 milhões de brasileiros. Com baixa escolaridade, com uma escolaridade inferior àquela preconizada na lei, como o um mínimo que todo cidadão teria direito. Então, a gente ainda tem que construir, como a Jane colocou, a cultura do direito à educação. Está na lei, uhum. mas ainda não está na cultura. Mas nós temos, uh, a cobertura escolar ainda é muito pequena e a oferta, a minha hipótese é de que há múltiplas razões. Uh, mas a razão principal é de que nós estamos oferecendo ainda uma educação de adultos, uh, com um modelo muito rígido, muito pouco ainda apropriado, tanto do ponto de vista da forma como é organizado, quanto dos conteúdos escolares, Uh, para atender às necessidades educativas dessa diversidade do público de uma maneira assim é, uhum. muito simplificada está muito descolado sobretudo para esse público que provavelmente já ingressou no mercado de trabalho ou que uhum. já teve algum, outras responsabilidades essa mulher que então uhum. quer dizer ele não conversa com a realidade dele exatamente, exatamente. Sim. Né? É, se uma das perguntas que a gente procura não. fazer para aqueles que procuram a escola é por que pararam a pergunta que vem em seguida é por que está voltando? Exato. E nesse porquê está voltando há um leque aí de expectativas. E a essas expectativas caberia a nós, professores, educadores, repensar uma escola para esses sujeitos que são diferentes do sujeito que nós formamos nas universidades, os professores, para trabalhar. A cultura de, na educação, formar para trabalhar com criança ela é muito forte ainda. Esse sujeito ele é invisibilizado na, nas universidades. Então, ele demanda também uma escola que é diferenciada. Uma das marcas dessa escola é a questão da flexibilidade. E aí, nesse sentido, quando Maria Clara fala, o modelo escolar existente, ele se distancia desse público que também é diferente. Então, para esse público que é diferente, necessitamos também de professores diferentes e de escolas diferentes. É, e eu acho que a gente pode acrescentar um aspecto também, Marcílio, que. Tem vindo é, muito agregado a forma como as redes estruturam o sistema escolar. Né? A tradição que nós temos é de que as redes trabalham com a, a, a ideia de que você só consegue estabelecer a rede de escolas e um sistema de ensino se você trabalhar com a, universidade, a, univer, a uniformidade Aham. de propostas. Uhum. Né? Então, é, nós abandonamos a, por, a possibilidade de trabalhar com a unidade de princípios e de objetivos de entendimento para trabalhar com a universidade. Então... Ah, com a uniformidade e essa uniformidade acaba matando toda a riqueza que a educação de jovens e adultos tem como modalidade, porque é um modo de fazer diferente, porque você precisa do controle que as secretarias exercem sobre a rede e isso faz com que você a pequene, a, a, os voos que se pode dar com as propostas pedagógicas, um, com o currículo, fica um etc. É um dilema então. difícil, que passa, inclusive, pela discussão da autonomia das unidades das acadêmicas, né? Exatamente. Seja em qualquer. É, mas é uma. uma esse não, De forma alguma é um problema menor, porque você tem redes sistêmicas muito grandes. É isso mesmo. Necessidade de operá-las. Ah, o problema é que nós ainda estamos, digamos, quando se fala em educação de jovens e adultos, o que vem ainda. Apesar de já termos transitado tã, pelo menos duas décadas, né, ainda vem aquele modelo do ensino supletivo. supletivo. A, a que uhum. Você fala qual é a característica da educação de jovens e adultos, se as pessoas só conseguem pensar na aceleração. Uhum. E, não penso, e, e, e no e aligeiramento. E no aligeiramento. <laughs> então, a educação de jovens e adultos é pensada meramente como uma reposição de uma escolaridade não realizada. E isso olha, é leva a uma pergunta é. errada. Porque é. quando você pensa a educação de adultos como reposição, a pergunta, você olha o sujeito e, e você pergunta, ah, o que é que ele não aprendeu campo por não ter ido é na perda, escola? Né? Então, o campo simbólico é o da perda, você vê o sujeito um sujeito diminuído, você vê é. pela negação. E a pergunta correta seria perguntar, o que é que esse indivíduo sabe, quais são os projetos que ele tem. Para sua vida presente e futura, uhum. e quais são então as, uh, as necessidades de aprendizagem que ele tem? O que é que eu, nós podemos, como é que nós podemos organizar um currículo, uma metodologia, uma forma de organização escolar que responda a essas necessidades? Ah, aqui vale a pena então a gente citar, né, na medida que Jane, Maria Clara, eu tivemos nosso início na educação pela própria educação de adultos naquele momento e com o tempo essa área uh, acolhendo a juventude, mas o autor Paulo Freire, que muito tem ajudado né, no que escreveu, no que viveu, por exemplo, do entendimento desse público, desse sujeito. Não é o, o sujeito da falta, é o sujeito de um potencial, de um potencial que ao trazer sua expectativa, traz sua bagagem, traz seu conhecimento. Então o trabalho na escola, o trabalho de nosso educador é dialogar com esse conhecimento. Então é diferente de repor... Aquele conteúdo que, quando ele estava lá na terceira série, quando ele estava na quarta série, interrompeu, e como se a vida tivesse congelado de lá para 30 anos depois, como se ele não tivesse, na vivência dele tido várias aprendizagens e que essas aprendizagens hoje dialogariam com amplia, em ampliar o conhecimento da escola. Fazer é. uma caixa de ressonância, na verdade, se é ampliando, né? Agora, é muito interessante isso que vocês colocam, porque se em algum momento, e isso eu entendi aqui no início que a gente estava, começou a nossa conversa, se a própria escola hoje, ela também, nas características intrínsecas dela, ela pode também não motivar, né? A gente discutiu aqui no Roda de Conversa mesmo a questão das dificuldades do ensino médio. Uhum. Então, ela por si só, no ensino regular, no, no tempo, ela já tem... É, grandes questões para responder. Quando você volta, né, já numa fase adulta, e de novo com esse sentimento de perda, realmente fica difícil. É, é, e eu acho que a gente tem que também, porque nós estamos falando do sujeito adulto, uhum. né? e aí pegar o sujeito jovem e entender quem, quem está sendo esse público jovem que frequentando a educação de jovens e adultos. É, hoje o que a gente vê é que ele é produto da escola. Uhum. Né? É, se durante, é um tempo, da escola. se de, durante um tempo ele era um interditado, uhum. né? hoje, basicamente, ele é produto da escola. Isso tem muitas implicações. Uhum. Né? A primeira implicação, e Maria Clara vai ter dados aí uhum. contundentes do ponto de vista do, dos gastos com a educação, dos investimentos é, na educação, é... porque você gasta duas vezes com o mesmo sujeito e muitas vezes essa segunda vez, essa a escola da segunda chance ainda não consegue fazer com que ele conclua com êxito. Muitas uhum. vezes ele torna a sair aquilo que a gente conhece como evasão, que para nós do campo a gente prefere falar uhum. em uma expulsão que a escola promove. Uhum. É, são a, os movimentos da própria educação de adultos, porque ele tem necessidade do e cotidiano. E esse, esse percentual é ele, ele ele alto educação de jovens e adultos? De jovens? Tem sido crescente. Crescente principalmente nesse segmento que você citou, né? A maior parte da matrícula está é. exatamente no segundo segmento do ensino fundamental. Uhum. Né? Ah, e, e nessa faixa é, você tem um grupo muito jovem. Também no ensino médio uhum. ah, você tem um grupo muito jovem porque a lei permite que com mais de 18 anos ele frequente o ensino médio na modalidade da educação de jovens e adultos. E a gente sabe que a maior parte dos jovens brasileiros frequentam o ensino médio já com uma defasagem em seriedade é. bastante substantiva. Uhum. então nós temos um grupo juvenil muito importante que uh, exatamente uh, teve essa trajetória escolar, né, que já teve uma trajetória no ensino regular em, uh, muito acidentada. Né? Uh, são aquelas uh, crianças que tiveram dificuldades de aprendizagem, que ficaram numa condição Retidas. de analfabetismo, uh, tiveram sucessivas reprovações e que, portanto, abandonaram a escola e depois, quando se confrontam com o mercado de trabalho, com a vida familiar, etc., elas uh, se sentem obrigadas a retornar a escola agora é diferente o direito exercer o direito à educação na infância e na adolescência quando ele está obrigado pela família pela sociedade não é e nós já construímos uma cultura do direito à educação na infância e do que na idade adulta essa escola tem que ser uma escola muito mais empática quer dizer deveria ser para criança também <laughs> perdão mas a, a essa escola se ela não for empática se ela não atender as necessidades de aprendizagem, se a relação professor-aluno e do grupo classe não for algo uh, acolhedor, essa pessoa se afasta. Agora, é, a, quando a Jane cita, né, o, é, esse grupo ele é muito numeroso. Né? Aí também reside uma tensão grande na educação de jovens e adultos. É, porque é exatamente a tentativa de convivência entre um grupo que vai dos 15 anos. Sem limite de idade, podemos citar aqui 90, é que nós vamos ter, então, conflitos que aí tem sido cada vez mais difíceis, professores e a escola como um todo responder a uma escola que possa servir para tamanho leque. Né? É, infelizmente, a gente tem é, escutado em relatos, nos estágios que a gente tem, dos nossos alunos que vão às escolas, né? infelizmente a gente tem ouvido relatos em que professoras, durante o diurno, Guarda os dias do aniversário, que dia que tal tá aluno que está dando trabalho vai fazer 15 anos, porque naquele dia o presente que ele ganha é ir para um noturno, ir para a educação de jovens adultos. O que é também um equívoco, porque não necessariamente a educação de jovens adultos precisa ser somente à noite. Né? Então é uma tensão vivida fortemente no campo, na medida que essa idade houve uma redução com a última LDB. Né? Essas idades eram 21 anos para o ensino médio, 18 anos para o ensino fundamental. Elas tendo sido reduzidas, foi com que a educação que já era de jovens e adultos passeia a ser também de adolescentes, jovens e adultos. É, é pois é. E... Nós temos que dar uma paradinha, né? Uhum. A gente Vamos dá lá. uma paradinha, vai uhum. para um rápido intervalo, mas a gente volta, volta com essas questões e outras aqui também. Uhum. A gente volta daqui a pouquinho, não saia daí. Uhum.